Fala galera, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E bom galera, 22 eu vou ensinar vocês a como estar baixando Pokémon GO em qualquer smartphone Android. Então cola comigo e roda a vinheta aí. Então galera, o site que nós vamos usar é esse daqui, APK Mirror. Eu vou deixar o link pra vocês estarem baixando aí na descrição do vídeo, beleza? Então, depois que vocês chegaram aqui, vocês vão descer pra baixo até encontrar tudo isso daqui, ó, de Pokémon pra vocês baixarem, beleza? As versões do Pokémon GO, beleza? E vocês vão ver aqui em cima, vocês vão ver que surgiu uma atualização no dia 8 de agosto. Ou seja, ontem, porque apesar de que hoje é dia 9, né? Então, essa atualização do Pokémon GO ficou 0.33.0. E vocês vão estar baixando aí o Pokémon GO, beleza? Esperar carregar aí a pasta. Assim que carregar, vocês vão estar descendo. Vocês podem ver que aqui, galera, não é mais 58, agora é 61.48 megabytes, beleza? E vocês vão fazer o download do APK. Aqui ó, tá só falta aguardar, beleza? Pokémon GO 0.33.0. Agora é só você apertar em OK. Eu só não vou apertar porque a memória desse celular já está cheia, beleza? Mas vocês apertem em OK, beleza? Vai aparecer para onde vocês vão baixar. Vocês vão escolher pelo Google Chrome ou por outro aplicativo que vocês tenham aí que baixa aplicativos. Entenderam? Vocês vão estar baixando aí, beleza? E antes disso, galera, enquanto está baixando o Pokémon GO, vocês vão vir até a segurança e vocês vão apertar em fontes desconhecidas para poder baixar aplicativos que estão fora da Play Store, beleza? Depois que vocês baixaram, vocês vão entrar nos meus arquivos e vão abrir aplicativos baixados. E aqui vai estar o Pokémon GO, beleza? Depois é só vocês fazerem a instalação. Se você gostou desse vídeo, já deixa seu like. Se deu certo aí, se deu certo aí Pokémon GO, comenta aqui, beleza? E se você não for novo por aqui, se inscreva.